Galera da TV, é o seguinte, hoje nós estamos na cidade de Americana, aqui no Flamengo, porque nós vamos mostrar pra vocês tudo o que rolou aqui no Baile da Fantasia. Bom, eu já estou caracterizado, estou de esqueleto, isso aí, né, normal pra mim. Então, vamos curtir, vamos ver o que tá rolando aí e vamos ver o que o pessoal também veio fantasiado nessa noite, tá bom? Então confere aí o que a gente aprontou aqui. Pessoal, é o seguinte, a festa está animada, tem muita gente e olha só, vamos ver com o que a gente pode conversar. Não, olha só, vamos conversar com ela. E aí, tudo bem? Boa noite, tudo bom? Tudo bem, graças a Deus. Qual é o seu nome? Aline. Aline, você mora aqui em Americana mesmo? Moro em Americana mesmo. Legal, tá curtindo a festa, tá gostando? Bastante, tá bem legal, a gente tá vendo bastante fantasia diferente, tá bem legal. Legal, falando em fantasia, você veio do que aqui? Eu vim de Alice, aí tem a dama de copas, tem minha irmã de chapeleiro maluco e minha mãe de coelho. Legal. A fantasia inteira. Bacana, vem a família toda reunida, fantasiada. Com certeza, todo mundo junto. Galera, é o seguinte, pra você que gostou de uma fantasia dessa, igual é a que estou usando, essa fantasia aqui eu peguei lá na Orenir Festas e Decorações. Bom, você pode ir lá na Orenir, que tem tudo, tem fantasias, tem acessórios, tem tudo pra você e também pra sua festa, tá bom? Os endereços estão aí na sua tela, Orenir.